Eita, menino, mas aqui no aeroporto não, viu? Mas só tem avião. Se eu pegasse uma morena dessa como tu aqui, eu ia te dar uma surra tão grande aqui dentro do mato que tu ia sair assim, ó, de perna bamba. Oxe, te enxerga, menino. Olha pra mim, olha pra tu. Tu é feio, acabado. Olha bem pra mim, olha pra tu. Eu te perguntei o que mesmo? O que foi que tu me perguntou? Tu dissesse, eita, moreno, se eu pegasse um moreno desse, perdido aqui dentro desses matos, eu ia dar uma surra tão grande que ia sair assim, ó, de perna bamba. Ah, pois vem me deixar de perna bamba. Eita, infeliz. Bem que a morena disse, se me pegar assim, me dá uma surra e me deixar de perna bamba. Olha como é que eu tô. Acho que não vou chegar nem em casa. Quando eu chegar em casa que minha mulher vê, eu com as pernas tremendo. Eita, bicha, essa vergonha. Mas tu é um caba safado mesmo, né? Botasse eu pra repetir o que tu tava falando, pensando que eu tava te duvido chamando. ninguém resistir ao moreno. Vai aqui, eita surra grande que tu me desse. Tu é doido, mano? Eita, moreninho safado. Viu? Porra, o moreno botou eu pra repetir, pensando que eu tava chamando ele pra ir namorar dentro do mato.